Hoje eu tentei fazer uma... Como é que se chama? Quiabada. Porém, eu vou fazer quiabada com verdura, né? Botei verdura, mais verdura. Cenoura, batata e chuchu. E depois não, vou botar tudo junto, né? Cenoura, batata, chuchu, quiabo e... Ai, meu Deus, esqueci o nome do negócio agora. Assim, maxixe. Aqui eu vou cortar o maxixe em 2. Aí agora eu vou pegar, vou misturar, né? O restante aqui da verdura.